Me põe numa temperatura de 55, tá? Não ponha 60. 60? É, porque aí. Eu gostaria de fazer uma denúncia, que tem um aluno aqui que não é do curso, né, senhor Ravê? Mas estamos aqui porque... Sou de casa. Por sua culpa, né? Você veio só pro aniversário do Lohane, que puxa saco. Muitos anos de vida. Parabéns, Javinho. Querida, muitas felicidades, dos anos de vida. Tudo! Aqui, para a grelha, eu acho que é baixo. Exatamente. Na Thermomix. Os vinagretes que a gente fez ontem, por exemplo. Tem cheiro? Tá parado? Qual o alemão que eles fizeram lá? Tá. Limpa bem. Passando para dizer que eu sou muito burra.
que essa semana é o segundo cabo de carregar a porcaria do iPhone que eu perco. Perdi um em Santos, lá no Dário, e deixei outro no Uber agora. Vê se pode, olha. E aí, gente? Vou contar um pouquinho do curso, do Lohan. Hoje terminou o curso. Um pouco triste, um pouco chateada, mas foi muito bom aprender tanta coisa nova, tanta coisa diferente e também relembrar alguns clássicos que eu já sabia mais ou menos. Hoje a gente cozinhou pouca coisa, porque também a gente cozinhou a semana inteira e hoje foi só a finalização. Então a gente terminou o salmão, terminamos o filé, terminamos o magret, terminamos também as carolinas que a gente já tinha feito, apresentação toda bonita, etiquetosa, eu particularmente adorei. Então pra poder fazer um resumão, o curso do Lohan que eu fiz foi, acho que, Métodos e Alguma Coisa 2. E foi um curso super completo. Tinha amadores e tinham profissionais também. Eu acho que todo mundo conseguiu aproveitar. Você, profissional que já acha que sabe de tudo, não sabe de nada. Lá você vai aprender muita coisa diferente, desde como usar os aparelhos, como usar os métodos de segurança e de higiene de formas apropriadas, algumas preparações diferentes e muitas dicas importantes que o Lohan só ele sabe. Eu digo que só o Lohan sabe porque ele tem aí 30, 40 anos de experiência na cozinha, vive aqui no Brasil há muitos anos, ele já dá também essas aulas há muito tempo, e eu aconselho a quem for amador para poder começar pelo primeiro, e aí vai construindo, fazendo os outros cursos. O curso é caro? O curso é um pouco caro. Vale a pena o investimento? Vale muito a pena o investimento. Se você trabalha com cozinha ou você está disposto a tornar isso a sua nova profissão, eu super indico para você ir lá fazer, porque você vai tornar assim outro profissional. Fora que são poucos dias. Esse meu curso durou 4 dias. Então, é muito mais fácil você fazer, sei lá, um curso por mês, um curso a cada 2 meses, do que você enfrentar 2 anos de faculdade. Eu acho que vale a pena e eu gostei muito. Acho que essa é a minha opinião. Então, pra finalizar, queria deixar meu muito obrigada a todo mundo aí da equipe da Escola do Lohan. Todo mundo me tratou super bem, me senti muito querida. Parabéns de novo ao chefe, Virginiano Nato. Faz aniversário 2 dias depois de mim, então a gente já sabe que a gente é boa. Leave the gun, take the cannoli. Se você conhece essa frase icônica, já sabe qual é a receita de hoje. Se você quer aprender, arrasta pra cima e confere o vídeo. Eu vou aproveitar que eu tenho aqui 5 minutinhos de descanso, que tem uns 3 no forno, para falar para vocês darem uma olhadinha no Instagram, no Stories da Ananda Carneiro, que ela fez, acho que ontem, se não me engano, e que fala sobre aceitação e fala também sobre a vontade, o desejo de mudar, que uma coisa não necessariamente tem a ver com a outra, mas que o primeiro passo para qualquer mudança é a aceitação. Isso é verdade. E foi engraçado porque eu recebi uma mensagem ontem de uma seguidora aqui do Instagram falando que ela se acha horrível, porque ela tá muito gorda e tal. E isso não ajuda no processo. Fora que não é verdade. Fora que não é verdade, né? Tem tanta gente muito, muito gorda, muito acima do peso, que é linda e gente magra, que é feia por milhões de razões que não envolvem a questão estética. E eu nem vou entrar nesse blá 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 de ser bonito por dentro. O buraco é bem mais embaixo, mas eu não vou ficar falando porque a Ananda já falou tão bem que eu aconselho que você dê uma olhadinha lá. Bom dia para vocês, muito trabalho, que hoje é sexta-feira e que bom que você não vai trabalhar provavelmente amanhã, porque eu vou. Ai, não vou trabalhar só aqui não, viu? Vou estar 6 da tarde no Via Parque, no quiosque do Masterchef, fazendo uma apresentação com 2 receitas e mostrando toda a linha de eletrodomésticos deles. Não deixa de ir lá. Me dá um beijo, por favor.